E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo, né? Graças a Deus. Aventureiro, estamos aqui em Morada Nova. Hoje, dia 8, né, aventureiro? 10 horas da manhã. Mas vamos ali, Roberto Motos, ver a situação, ver se troca o pneu traseiro da Negona. Campanha política aqui terminou. Negona também está precisando calibrar as válvulas, viu? Deve estar com a válvula de escape presa. Ei, centro de abastecimento. Quem tem mais de 40, aventureiro, conheceu isso aqui funcionando e curtiu isso aqui. Hoje é chamado mercado da carne, mas ao redor, né, o comércio todo, muitas lojinhas diferentes, oficinas de coisas, venda de fruta, venda. Mas antigamente, aventureiro, aí era só barzinho. Então você saía, ia pra aí e ficava rodando esse calçadão. E pra mim parecia até maior, né? Porque eu era pequeno. Eu ando direto no Roberto. Fechou aqui. A gente consegue aqui aberta. Ah, conseguiu não, fechou. Que é o trânsito de Morada Nova. Esse semáforo é até rápido, porque só tem direto e assim. Abriu. É, o ex-prefeito aqui, ó. Prefeito ainda, né? Meteu o asfalto aqui, o sinalzinho que tava faltando. Aqui é Roberto Motos. Vamos aqui. E aí, aventureiro? Olha, nós estamos aqui no Roberto Motos, vamos dar uma olhada. E acabamos trocando o pneu. O jovem aqui está trocando o pneu pra gente. Já está terminando. Olha lá. Estamos colocando esse aqui, o 100/80. Que o jovem aqui que está. Como é seu nome? Eugênio. Eugênio. Ah, o Eugênio aqui, ó. Preparando a Negona. É aquele pneu um pouco mais grosso, aventureiro, ó. Mais largo, né? Mas ele não parece ser tão mais largo, não.
Aqui é o outro que eu tirei, ó. Olha como é que já tava aqui. Ó. Tá vendo? Ó o que já tinha ali, ó. Tinha um pavio ali, ó. Isso foi aqui mesmo. Aqui foi onde eu testei a primeira vez o kit remendo. Trocando pra nós aqui. No Roberto Mota. Agora eu vou ver ali a hora do acertar os valores. Aí se você tiver um tempinho, você tira pra nós o do macaco aí? Vou ver. É. Se ele fizer ali, fala com ele, ele fala com ele. Não, mas só tirar. Não, vou deixar, eu vou ver com ele aqui. É porque tem que tirar aqui o do macaco. Pois ó. Se ele tirar um macaco ali, você aperta pra mim aí? Vou colocar aqui, vai dar certo. Vamos aqui, vamos ver aqui nosso patrão Roberto. Aqui nós estamos, ó, no Roberto Motos. Ele já tá na hora do almoço. Esse aqui agora que nós estamos usando. Eu já usei ele uma vez. Esse pneu. Eu tenho até, olha, o 100 da Boitempo. Eu realmente, eu não gostava muito desse pneu mais largo não. Porque a moto fica mais pesada. Mas a segurança em cima é bem melhor. Às vezes eu coloco, às vezes eu não coloco. Vamos experimentar esse aqui de novo, né? Vamos dar uma olhada aqui como é que tá a quilometragem. Quilometragem aqui, né? R$48.826. Troca do pneu. É isso aí. Aí, ó, aventureiro. O pessoal saiu todo mundo pro almoço e eu ainda tô aqui ainda. Eu tava conversando abobrinha. Valeu, meu jovem. Estou na abobrinha com o nosso amigo aqui, Roberto Motos. Olha o homem forte aqui. Esse é o Roberto. Valeu. Pô, volta aí. Rapaz, será que daqui ali é contramão, hein? Vou pra cá. É, a motona agora, negona agora ficou firme, dureza. Pneu novo. E o Roberto falou que tem uma surpresa pra mim aí. Ó. Passar depois. Custo, aventureiro, do pneu, é... ele fez menos de preço de custo. Que eu vi lá, valor do pneu 270, parece um negócio assim. Mandou fazer um depósito pra ele só de R$100. Então. É isso aí. Aqui, mano, essa parte aqui, eu já morei por aqui também. Morei nesse apartamento aqui que tem essa pano aí, ó, na varanda. Aí eu morei pouco tempo. Não chegou nem um ano, não. Quando eu cheguei de Minas, e quando eu saí, mas olha aqui, ó. Colégio. E é isso aí, aventureiro. Show de bola. Tamo junto. Acho que eu vou ali moer mais tarde, aventureiro. Beleza? Show de bola. E tamo junto, aventureiro. É nóis. Tom Aventuras. Família sobre rodas.